Delegação russa e órgão soberano Tolu se assiste na nomeação arcebispo metropolita de Lille, Dom Virgílio Carmo da Silva, SDB, Bacardeal e Roma. Escuta sempre. Arcebispo metropolita de Lille, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, já foi um encontro com a União Escuteiro Timor-Leste e a residência lhe se der informa de dar um lei de preparação específico, mas vai continuar o serviço bem. No Ijalorong, Ruanu Singrua, Fulano de Agosto, foi desloca para Roma, onde participa com o consistório Ijalorong, Ruanu Singhito, Fulano de Agosto. Nós temos informação sobre Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, reta no sinunciatura Catac, órgão soberano tolo, hanesan presidência república, parlamento nacional, no governo, se delega equipa, onde assiste nomeação e consistório, nebe Papa Francisco convoca ona, balorong Ruanulo Singhito, Fulano Agosto e Roma. Então agora, temos informação, liu sinunciatura Catac, Rússia parte presidente Ninia e a equipa ira, né? Também presidente delega ona, a equipa ira a tua participa. Rússia parlamento Ninia, mas e a delegação ida, não demos Rússia parte governo Ninia. Era o Estado Ninia, Rússia órgão soberania Tolone, Rússia parte presidência, parlamento, não Rússia governo, tu ir bater para o cada ia delegação se na vez iba participa evento da ia Roma na. Além de Dom Virgílio do Carmo da Silva SDB, mos husu bastarani católica sira atu continua a oração, tambali husi oportunidade ne bela sai mos momento ida bela hametin lutan unidade força católica ia Timor Leste. Husu det bai ha sarana sira reza ta mos bela hakmat lutan bela ba simo ida ne reza mos kata dius si oportunidade ida ne bela sai mos momento ida bela hametin lutan unidade e tenha força católica ninha e ha e tenha raio em Timor Leste ne doni e ne ha nessa na lugar kau dehan laos how date mak prepara mai be dan se presente boti ne befo ba Timor e kan kata ki Timor tomak sarani katolik tomak e ta hotu reza do Espírito Santo bel lok e tatu ni fuan atu graça e da ne bel sai mos momento ida benção ida ba sarani ba uma creda povo Timor. Monsenhor Virgílio do Carmo da Silva, Arcivescovo di Dili, Timor Orientale. E allora un grande licenzia fu l'an maio tina ne, ha fu in Angelo stucone in Loroc Raik, hu si zanella Basilica San Pedro, Papa Francisco le sai naran cardeal fong, ha mutu curanur sin ida, inclui Don Virgilio do Carmo da Silva, SDB. Hilario Guzmão, benvinda simenis, Gemen.